Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que galera, são mais de 1.200 vídeos e live quase todos os dias aqui no canal, então dá aquela moral, dá aquela força. E hoje a gente tá com o rap do String Trap, do Finals Friends and Freddy, né mano, vocês sabem, ele sempre volta, do Iron Master, mano. Iron Master é foda, begerei. Então eu sei que vocês curtem tanto o som dele, né mano, que eu inclusive fiz vários reacts já dele, e o link do vídeo vai estar na descrição, então desculpa gente, eu bati aqui no microfone. Ai! Então depois vai no vídeo dele aqui embaixo e vai lá ver, já deixar o like pro cara, né. Enfim, já enrolei demais, então vamos escutar essa delícia aqui. Então vem comigo e bota a tela de react. Ai, que vocês acharam da minha toquinha nova, gente? Olha que coisa bonita. Totalmente aleatório, mas enfim, rap do Spring Trap, ele sempre volta, Iron Master é nóis, então deixou teu like, se inscreveu no canal e vai ver os outros vídeos, bora lá. Olha essa edição, mano, caralho. Ele vai voltar. Uau. Ele vai... Eu sempre volto. Nosso sonho estava prestes a começar. William e eu ia abrir animatronics e sem mais. Tudo isso é demais, mas tudo só escureceu quando meu filho morreu. Mas com seu idiota, o que você fez? Colocou seu irmão naquele urso. A morte dele nunca aceitei. Eu vou trazê-lo de volta a todo custo. Eu ensaio de vez pra ciclos baby. Roupas refinados, fun times agora. Filha, eu tentei te proteger também, mas você também foi morta. Eu não sei mais o que fazer. A minha volta só tem morte. Se não posso ter os meus filhos comigo, ninguém pode. Cada assassinato eu tentei ver o meu lado. Eu não perdi pouco, me sinto a temor. Tudo que eu vejo é hoje. Cada criança que matei, uma eu perdi. Cada vida que eu tirei, confesso que eu inicio a lenda agora. Ele sempre volta. De restaurante em restaurante eu vou. Harry, ninguém mais liga pra sua companhia. Crianças que matei, a história vem e se repete com um bata que foi mordido em 87. Que roubou o traje dourado. Bora demais, gente. William, que cometeu o assassinato. E cada novo restaurante que fica mais desgraçado que o que é sempre William. A franquia faliu e uma nova abriu. O meu filho me procura só pela verdade. Você buscou esse emprego, sei que não pelo dinheiro. Meu filho, você estava morto de saudades. Eu vim terminar meu serviço. Desmonto os bonecos com almas imundas. Não pode me atacar, nem me machucar, nem me... Alguém me ajuda. Cada assassinato tentei ver. Eu não perdi pouco, me sinto a temor. Tudo que eu vejo é hoje. Cada criança que matei, uma eu perdi. Cada vida que eu tirei, confesso que eu inicio a lenda agora. Ele sempre volta. 30 anos passaram e eu fiquei aqui. Lugar abandonado, só restava a mim. Mas vai ser reaberto, isso é o que eu mais quero. Pois quem chega perto vai conhecer o meu inferno. Sabia que voltaria, meu filho nunca foi te desistir. Agora sem desculpas, nenhum robô, só em você aqui. O incêndio se inicia, não posso sair com você daqui. E o meu traje carbonizar, eu vou voltar. Caraca, moleque, deixa muito like. Eu não perdi pouco, me sinto a temor. Tudo que eu vejo é hoje. Cada criança que matei, uma eu perdi. Cada vida que eu tirei, confesso que ri. Eu inicio a lenda agora. Ele sempre volta. Bora bagarar aí, Fabio. Que edição, mano. Que edição. Papiros da Batata, Iron Master do Ultimate Master. Spring Trap. Caralho, mano. Meu Deus do céu. Que, assim, ó.
Eu acho que a letra e o beat estavam sensacionais, como sempre, mas o ponto principal que casou com tudo foi essa edição, mano. Que edição foda bagaralho, mano. Meu Deus, meu Deus. Olha, aí, mano, assim, ó, aí, a música, como eu falei pra vocês, o beatzinho, o mix ali, a letra, perfeitos. Mas o que deu, acho que o maior destaque pra música foi a edição, mano. Que coisa linda, mano. E parabéns, conseguiu passar pra mim essa... Enfim, mano, eu tô arrepiado ali, que é meus pelos, eu sou peludo, mano. Tô arrepiado, velho, isso é louco. Enfim, Iron Master, Papiros da Batata e o editor ali, que eu vou até ver o nome dele aqui, ó, pera aí. O cara chegou a 500k. Edição é o Zinou. Zinou, parabéns, mano. Pelo amor de Deus, contrata mais esse cara. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Então deixa muito like, valeu, falou e bora ver os outros 1.200 vídeos.